Muito bom dia. Primeiro vocês têm que aprender a ler o título, né? A teleaula de hoje está no título. Péssimos estudos, daqui a pouco eu volto. Telecu, um programa de educação do sistema Fuderne e da Fundação Telasco Avara. Muito bom dia, meus alunos. Muito bom dia. Agora tem abertura no Telecu. O Ministério da Educação investiu no Telecu. Péssimo dia a todos, péssimo dia. Tudo bem, alunos? Vocês dormiram bem? Tomaram café? Estão prontos para aprender? É muito aprendizado aqui hoje. Lembrando que o canal geral está aberto no Discord. Digita aí exclamação Discord para os alunos que tiverem dúvidas. A teleaula de hoje é a número 3, né? Já tivemos duas teleaulas. A primeira foi a história do chupacu de Goianinha, né? Quem estava presente aí nesse dia? A segunda teleaula foi a história das mulheres, todas lindas, né? No dia delas. E agora, para engrandecer o nosso curso... Tudo sobre liderança. Como se tornar um líder. Esquema de pirâmide, Rodrigo, é na próxima teleaula, tá bom? A gente vai fazer uma teleaula explicando o esquema de pirâmide. Mas hoje é só liderança, é o primeiro passo, tá? Depois aí é que fica mais avançado e mais aplicado. Mas primeiro você tem que ser um líder para poder usar esse conhecimento na teleaula de esquema de pirâmide que virá aí nas próximas teleaulas, ok? Sobre trading também, já é outro aí, até você se formar em estelionatário profissional, tá? No nosso curso. Começando aqui o básico, que é liderança. Essa música é chata, né? Puta que pariu. Todos os alunos já chegaram, já a sala de aula já está lotada, já.
Pronto, estamos prontos agora. Curso de agiotagem é no outro, no outro. Tem uma longa carga horária a seguir, tá? Começando o básico com liderança. Vamos lá, vamos começar a nossa liderança. Anotem, hein? Conceito de liderança. Por favor, copiem isso daí, que é muito importante. Vai cair na 17ª prova, que vai ser daqui a 15 dias. Viu? Tá fungando, professor, esse nariz aí. Pra preparar pra aula. Tem que estar muito, né? Muito agitado pra aula. Pronto, já anotaram? Isso aí é muito importante. Muito importante isso daí. Viu? Ó, o Borias já copiou. Que aluno exemplar, né? Como ser um líder? Primeiramente, lidere. Para ser um líder, primeiro de tudo, a primeira coisa a se fazer é liderar. Todos os líderes do mundo, da história do mundo, começaram assim, liderando. E assim eles se tornaram líderes exemplares, né? Se você não liderar, você não é um líder. Já diria o filósofo Mário Sérgio Cortella, não é? Esteja na frente. Para você ser um líder, você tem que estar na frente. Se for atrás, não é líder. O conceito de liderança, concebido por Albert Einstein, não permite que você lidere estando no fundo. Ninguém lidera nos fundos. Esteja. Muito obrigado, meu querido Marcos, por me corrigir. É esteja que fala. Muito obrigado, tá? Às vezes nem sempre o professor sabe tudo, né? O que seria do professor sem os alunos, não é? Bom, se você liderar e estar na frente, você já é um pouquinho líder, já. Já é um começo, não é? Dá um exemplo de líder que lidera. O Rodrigo, meu aluno Rodrigo, nos próximos slides tem os exemplos de tudo isso, de todos esses tipos aqui, ó. Tá? Aguardem. Tenha trouxas para te obedecer. Não existe líder sem o rebanho para te seguir, não é? O líder sozinho, ele não é nada. Ele vai liderar o quê? Quanto mais pessoas você conquistar para te seguir, mais líder você é. Olha aqui temos 80 trouxas seguindo um líder. Não é? Tá vendo? Aqui é um exemplo prático. 80 aqui me seguindo. Fale qualquer merda. Mais um exemplo prático. Eu estou com a língua presa hoje. Não é plático, é prático. Mais um exemplo aqui, ó. Claríssimo. Fale qualquer merda. Eu tô falando. E tá cheio de gente me seguindo aqui, não é? Tá vendo? Aqui a gente mostra a realidade da vida. Não é só teoria aqui. Olha lá, foi só eu falar que cinco alunos foram embora. Se sentiram ofendidos. Me desculpem, alunos, me desculpem. Vença a prova de resistência. Aí é outra maneira de se tornar líder, né? Que alguns, só apenas alguns conseguem. A princípio, alguma dúvida? Haverá módulo dedicado ao ofício de cafetinagem, sim, nos próximos. As próximas teleaulas terão isso daí. Tá um pouco de delay, né? É porque a qualidade do Wi-Fi da nossa escola, nossa universidade Fuderne, não está das melhores, infelizmente, né? O ministério não vem investindo. Quem foi que mandou o negócio? Ó, chegou um negócio aqui que eu nem tô vendo o que é. Guten, o que o Guten falou? Estou seguindo a Jesus Cristo. Desse caminho eu não desisto. Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás, não volto. Ok, meu querido Guten. Siga sempre. Tá? Muito obrigado. Deixa eu ver como se encontra o nosso canal de voz. Não tem nenhum aluno. Nenhum. Ah, é porque o professor não tava. Pronto, meus alunos, eu estou no canal de voz lá no Discord, exclamação Discord, para responder as dúvidas.
dos alunos, tá? Por favor. Aqui, opa, meu aluno, chegou o primeiro aluno. Bom dia, Vanderlei. Bom dia, que Vanderlei? É professor, respeite. Bom dia, professor. Bom dia, Marcola Animal. Você, o seu sobrenome é Animal, é? É. Então pega no meu pau. Tá bom? Muito bem, muito mal-vindo. Com certeza. O meu aluno Ovo domina. Aí, esse aluno é tímido. É Timo, você é Timo? Eu não estou te ouvindo, meu querido. Ovo domina. E tem também aqui o Uva Hello. Grande. Alô, Ovo domina, tudo bem? Alô. Pô, já tá chegando aqui a cambada, não vai dar tempo de falar com todos os alunos, né? Tá me ouvindo? Tô ouvindo. Opa. Tudo bem? Deixa eu aceitar aqui os arrombados que estão chegando, né? Bom dia. Bom dia. Bom dia, professor. Bom dia, bom dia. Estão gostando? Já estão aprendendo muito, já? Estão aprendendo, pô. Pra caralho, professor. Aí sim. Isso aí é pra aplicar no futuro, tá? Depois vocês vão receber o diploma de estelionato, viu? Vai tomar no teu cu, seu aluno filho da puta. Vamos prosseguir aqui. Tipos de líderes. Deixa eu ver aqui. O Heavy Metal falou: o cara colocou a capacidade pra 20, tá ficando louco. É uma turma pequena, o Heavy. É pequena só com 20 arrombados. Ó, o canal tá aí, Diogo Rafa. É só digitar exclamação Discord, viu? E aí, José, meu aluno José. Aprenda aqui pra se formar no curso de estelionato aplicado. Viu? Trilhazinha sem vergonha. Respeita, poxa. Respeita. Ó, José, chegou na hora, hein? Tipos de líderes. Tem o líder carismático, né? Aquele fofinho, bonitinho. Que você olha pra ele e fala: ai, que lindo. Eu quero ser alienado por ele. Por favor, coma meu cu, meu querido líder, né? Eu acho que vocês já estão imaginando alguns líderes fofinhos, que não importa o quanto ele é um filho da puta, mas ele é fofinho, né? É lindinho, não importa se ele foi preso, não importa se ele tem 9 dedos, mas ele é fofinho, né? Parece um Papai Noelzinho. Ameaçador. O líder ameaçador é aquele que está no poder através da força. E se você tentar tirar ele, você vai morrer. O tipo de líder ameaçador tem dois tipos. Tem aquele que entrou lá e depois se tornou ameaçador e não quer sair. Ou tem aquele que entrou à força, não é? E está lá há anos e anos e anos. O líder rico é aquele que ele só tá no poder porque ele tem muito dinheiro. Não é, Jeff Bezos? Um abraço pra você, viu? Seu filho da puta. Tamo junto. O líder que não tem outro melhor. Maressol! O que foi isso que eu não vi? R$5 para os cofres do doutor Pelas Boavara. Bom dia, professor. Vim dizer que não venho. Bom dia, Fessor. Bom dia, Eli Cairo. Muito obrigado por avisar que você não vem, tá? Eu vou registrar meia presença só, porque você avisou, tá bom? Muito obrigado. Continuando aqui. O aluno José, para de criticar minha aula, seu porra. Tem um líder que não tem outro melhor. Então vai esse mesmo, né? Eu vou dar um exemplo desse líder nos próximos slides. Anote isso aqui que é muito importante, tá? Esses tipos de líderes, eu vou dar exemplo nos próximos slides. Tem o carismático, o ameaçador, o rico. O que não tem outro melhor, então vai esse mesmo. O que chegou lá e ninguém viu. É o líder que quando você viu, já estava lá, te liderando, né? Geralmente ele aparece em cargos que ninguém se importa, tipo a Organização Mundial da Saúde. De repente o Dr. Tedros estava lá de shortinho, rebolando, liderando a gente. E a gente só foi perceber quando teve uma pandemia, né? E tem o líder que
está lá no poder porque ele inventou alguma merda. Alguma porra ele inventou e de repente está liderando uma empresa de tecnologia. Exemplos: Elon Musk, o cara lá da Apple, que eu esqueci o nome, que morreu, que fez os iPhone lá, né? O cara da maçãzinha, o Adão, né? E tem o que venceu a prova de resistência, que também se torna líder. Também há uma maneira de se tornar líder, né? É, Steve Trabalhos. Muito bem, Anjinho, muito bem. Esse aluno está prestando muita atenção, o aluno Anjinho, né? Você está anotando, Anjinho? Bom, esses são os tipos de líderes que existem. Agora deixa eu ver como se encontra a minha sala de aula, que está lotada. Olha só. Bom dia, meus alunos. Steve Works. Bom dia. Tudo bem? Olha, eu já tô vendo aqui. Peraí, silêncio. Silêncio. Bom dia, professor. Bom dia, bom dia. Bom dia, professor. Bom dia. Silêncio, deixa eu falar aqui. Professor, eu me caguei. Eu posso ir na banheira? Não, vai ficar cagado aí até o final. Ninguém mandou? Você se cagar, pô. Professor, o que tem de merenda? Silêncio, por favor. Obrigado. Tá. Olá, que... Olha, professor, meu suco de goiaba, seu primeiro. Puta que pariu. Nós aí, esses novo. Alunos são muito meu aluno Roales, eu já te conheço. Você reprovou, não foi? Já. A gente... Era pra mim tá na faculdade. Tá bom. Cavalo, tudo bem, Cavalo? Meu aluno Cavalo, eu gosto muito de você, meu aluno Cavalo. Bom dia, meu... Bom dia, meu lindo. Tudo bom? Todo mundo... Olha, um bando de baderneiro e só você respeita aqui, meu aluno Cavalinho. Trouxe uma maçã pro senhor. Ah, cadê? Deixa eu ver. Tá aqui, ó. Que gostoso. Alguma essa dúvida? É o nosso almoço? Alguma dúvida aí? Pô, eu tenho. Como faz pra mim me tornar um Júlio César, assim? Pô, se eu for um líder, posso anexar outras regiões? Assim, pra quê? Bairros, pra se tornar o... Tá bom, porra. É uma pergunta só. Quer ditar a Bíblia? Você quer o quê? Você quer se tornar o Júlio César? É. Então faça. É, então você tá no curso errado, vai fazer curso pra goleiro. É isso aí. Putz! Bando de baderneiro, né? Não aguento. Tipos de líderes vocês já anotaram, né? Agora nós vamos mostrar os exemplos. Aplicando o conceito que eu dei a vocês aqui, né? A teoria. Agora nós vamos mostrar aqui os exemplos. Em meio aos tipos que eu dei a vocês aqui e eu espero que vocês tenham anotado. Vamos lá, os exemplos. Vou te atolar a minha jeba. O líder iraniano, que eu não sei o que ele lidera, né? Mas com certeza não é nada bom. O líder iraniano, vou te atolar a minha jeba. Ele tem muito, como se diz, uma pessoa que tem muita influência, né? Agora eu pergunto a vocês, meus alunos. Agora eu quero ver se vocês estão aprendendo. Qual é o tipo que se encaixa neste líder aqui? De acordo com o que a gente aprendeu. Esse líder é de qual tipo? Tem um certo delay, né? De pelo menos 45 minutos. Primeiro vocês respondem, depois eu vou abrir o canal de voz dos alunos para dizer de que tipo é esse líder aqui. Carismático, Marcelo falou. Pedrinho falou bombástico. Parece ser o Rico. O Ebo Dezu falou. Carismático. É, ele é fofinho, né? Geralmente um barbudinho assim, barba branca. Geralmente é fofinho, né? Ó, mas eu acho que é o seguinte. Ameaçador. Muito bem, meu aluno, Mr. Gentleman. Este é o líder que, ai de você se contrariar. Se você contrariar esse líder, você toma no seu cuzinho. Ó, ele é carismático? Sim. É ameaçador? Sim. É rico? O que mais? Chegou lá e ninguém viu. E nunca vai sair. Não é? Vou te atolar a minha jeba. Agora, vamos mostrar aqui de onde vem a família Ajeba. Esta é a jeba que ele mete na população. Olha o tamanho da jeba, né? Cagai lama. Venceu o BBB 8, né? É mesmo, né?
O Big Bomba Brasil. O Big Bomba Bagdá, talvez ele tenha vencido. O que foi, Uva Grande? Você tá me xingando? Ó, vamos aprender sobre o Kagai Lama. O Kagai Lama é um líder religioso, não é? Carismático, com certeza, o Cavalo Aguinaldo falou. O Kagai Lama, ele tem várias gerações, não é? Antes ele era um senhor comum, né? Esse senhor aí que vocês estão vendo, de nome Sebastião. Ele se tornou o Kagai Lama da seguinte maneira. Certo dia, Sebastião estava com prisão de ventre. E ele chegou até o seu deus Bunda, o deus Bunda, né? Da religião bundismo. Chegou ao deus Bunda e falou: meu querido Bunda, eu estou há 45 dias sem cagar. Por favor, me ajuda. Quando eu cago é muito duro, é umas pedras. Eu não estou aguentando. E Deus Bunda, com sua infinita grandiosidade, colocou a mão na cabeça de Sebastião e disse: a partir de hoje, você, Kagai Lama. E assim Sebastião deu um peido e voou um jato de lama por milênios. A prisão de ventre de Sebastião foi curada e assim o seu nome se tornou Kagai Lama até hoje, não é? Até os dias atuais. Kagai Lama é um líder carismático, não é? Deixa eu ver. Ó, ele não é rico. Uma coisa que ele não é, é rico. Não é ameaçador, né? Chegou lá e ninguém viu? Talvez. Porque ele nunca vai sair daqui, só quando ele morrer. E tem uma frase que eu gosto muito do Kagai Lama, que é a seguinte. É verdade, Mendigel inventou alguma merda, né? Ele inventou imensas merdas, ó. Kagai Lama. Essa é uma frase que eu gosto muito dele, ó. Puta merda, 20 conto, uma cueca. Ainda bem que eu nem uso. Kaká. Obrigado, Henry1502. Que falta de respeito, você colocou o gemido. Olha o delay, José, tá vendo? Ô Henry, que falta de respeito, você colocou o gemido aqui no momento do Kagai Lama, um ser religioso, um líder religioso. Brincadeira, meu querido, tamo junto, muito obrigado por assinar o Maresol Premium. Tá só com um pouquinho de delay, tá? Mas é só um pouquinho, nada que dificulte o nosso aprendizado. Deixa eu ver como estão os nossos alunos aqui. E alunos? Pô, cadê o professor, mano? Aí, tô professor, comendo o cu do curioso. Aí, alguma dúvida? Não. Eu tenho, professor. Pois não, meu querido, o ovo domina. O Vasques, em sua concepção, ele pode ser tido como um líder da vila? O Vaches é um líder dos alunos em si, dos alunos não, olha como vocês me deixam, tá vendo? O Vaches o líder do desgraçamento é o líder das crianças em situação de barril. Ele lidera os protestos lá na vila, entendeu? Mas professor, pois não. Professor, o que, que é situação de barril que não lembro? Situação de barril é quando o aluno não tem onde morar, aí ele entra no barril e mora lá dentro, entendeu? Aonde que ele vai morar? Mas tem outra Dor, situação, ele, tem outra situação de barril, que é o Nhonho. Ele tá numa situação imensa de barril, não é? Kagai Lama é meu vizinho. Em volta da cintura. O que é? Quem tá falando aí? Nego da porra. E aí, nego da porra? Meu aluno é nego da porra. Cadê a vinheta? Cadê a vinheta? Que vinheta? Não tem, tô sem PC. Ah, velho, olha, o cara tá fazendo beatbox na minha aula. Que pariu, viu? Vamos lá, não dá pra confiar nesses alunos, né? O Papa! Aqui estamos nos líderes religiosos, né? Olha, aqui tem três modalidades de Papa, né? São várias modalidades. O atual é o Papa Francisco, não é? Ó, o aluno José tá dizendo, cabaré! Esses alunos são muito... Não dá pra dar atenção pra esses alunos, né? O professor sofre. Bom, o Papa, vocês acham que ele é qual tipo de líder? Ainda lembro da mama, o anjinho falou. É, da aula anterior.
O Papa é muito carismático, né? Olha só que velhinho fofinho. Todos eles são velhos fofos, né? Não tem... Eu acho que é um requisito mínimo pra ser Papa é ser um velho fofo, né? O segundo é gostar de criança. E o terceiro é tomar mingau. A Papa, né? O José tá dizendo que o... Quanto velho brocha. Que é isso, aluno José? Que falta de respeito, aluno José. Já diria a abertura do Esporte Espetacular. Papa, papa, pa, pa, pa. Papa, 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 pa, pa, pa. Papa, papa, papa. Tem o Papa. E tem a Peppa, né? Mais um tipo de líder. Um líder... Ó, Heavy. Heavy, você que gosta dos porcos aí. Tá vendo? Também tem a Pipa, né? Mais um tipo de liderança aí, religiosa. E além da Pipa, tem a Popa. Não aguento mais, eu não aguento mais essa aula. Acho que eu vou abandonar essa profissão. E depois da Popa, o que será que vem, hein? O que será que vem, meus alunos, depois da Popa? Eu vou esperar a resposta de vocês depois de 50 dias de delay. Ó, oh, o Y Clock tá falando. E o Papa Nicolau? Aí é na aula de ginecologia. Quando tiver aula de xaroca, eu falo pra vocês, tá? Agora eu tô esperando os alunos falar o que, que vem depois da Popa. Olha lá, estão dizendo o Popo, o Popai. Não, não é. Pupa? Não é a Pupa. Depois da Peppa, da Pipa, da Popa, aí vem Carlos, né? Carlos é um líder nato. Edir Macedo. Um líder muito líder, não é? Ele, primeiramente, ele lidera. Não é? Um líder que lidera muito. Ele é um líder muito, assim, digamos assim, um líder que lidera muito, não é? É uma liderança enorme dele. Olha, essa foto ele tá novinho, ainda tem um pouquinho de cabelo, né? Ó, o Edir Macedo que fundou as organizações Universal, né? E esse Edir Macedo aqui novinho. E claro que não poderia faltar o Edir mais tarde, ah, que velho. Essa piada, não pode faltar, não pode faltar nunca essa piada. Valdemiro Santiago. Esse eu coloquei aqui só pra dizer que, assim como ele, eu não estou suportando mais. Eu não estou suportando. Eu não estou suportando mais. Não estou suportando. Me dá um dinheirinho aí pra pagar o meu feijão que está aqui na plantação. O feijão. Dá um sub aí. Me dá um sub. Eu estou no limite, Brasil. Hora do recreio, professor. E aí, Alan? Recreio é uma porra. Você vai estudar, viu? E aí, professor? E aí, aluno? Pô, professor, estavam colocando aqui no grupo um tal de Ohio. Botaram aí, música aí. Um de cada vez. Ai, que delícia da porra. Professor, tô com dúvida. Toda hora, mano. Você tem uma dúvida também. Quem, peraí, peraí. Quem tem dúvida? Quem tem dúvida aqui? Quem tem dúvida? Eu tô com dúvida. Pois não, diga. Olha a voz desse porra. Você tá morrendo, né? Por que temos pelo no toba, professor? Como é que é? Por que temos pelo no toba? Quem? E como influencia a nossa liderança? Quem que tem pelo no toba aí? Que eu não tô sabendo. Puxar o tapete do amigo do... Meu Deus do céu. Não aguento não. Vamos lá, vamos prosseguir aqui. Tedros Adhanom, né? Como foi citado. Esse é um líder mundial. Esse daí tem que ser o presidente do mundo, não é? Ele é da qualidade de líder que chegou lá e ninguém sabe como, né? De repente ele apareceu.
De repente ele apareceu e lidera a gente lá, que representa com esse shortinho. 30 segundos de anúncio. Foi só. Ó, tá vendo? Foi só botar a propaganda do Valdemiro, que entrou um dinheirinho agora. José tá falando aí. Cala a boca, José. José, você tem alguma pergunta a fazer? Você quer entrar aqui na nossa aula? Dr. Tedros, ele é carismático. Ele é rico, lógico, né? Pra comprar uma roupa dessa qualidade, tem que ter muito dinheiro. Investir tudo em Itaipava e Barões da Pisadinha, tem que ter muito dinheiro. Ele entrou lá e ninguém sabe, né? O que é, José? Aluno José, para de atrapalhar minha aula. Colocar o quê, porra? Não vou colocar ninguém. Que se foda. É o melhor líder que nós já tivemos, Dr. Tedros. Que, ele, assim como eu, ele é professor, mas ele é professor do ensino infantil. Porque ele ensina a beber. Eu ensino aqui a jovens, né? Ele ensina a beber. Kavala Harris. A Kavala Harris. Quer rir, ô José? Vai assistir o Zorra Total, porra. Aqui é sério. Você quer rir na aula? Porra. Kavala Harris é uma líder. Sem dúvida nenhuma, se trata de uma líder. Sem dúvida nenhuma. Quem tem dúvida aí é machista, quem tem dúvida, viu? Eu digo logo aqui. Ela não pode ser chamada de vice, porque não pode se colocar mulheres em segundo plano. Ela é quem é a presidenta. É a presidenta que fala aqui, ó. Aula de português número 30. Presidenta que fala. Ela é a presidenta dos Estados Unidos. E aquele senhor ali atrás, eu não sei nem quem é aquele ali. Quem é aquele ali atrás? Não sei. Não sei. E se falar o nome dele também, você será machista aqui, na minha teleaula. Tá? Ela é um exemplo de liderança. E aquele senhor ali não é nada. Olha lá, o aluno Alan falou, linda, entretanto. É, né? É uma líder linda. O Company falou que é o Zagallo ali. Não sei, não tô sabendo. Educação física é quando o Y. Koch falou. Bom, a aula de educação física vai ser uma partidinha de bomba pet, tá? Vai ser depois. Aquele é o Biden mimindo. Será que é? Eu não sei. Porque aqui é o destaque, é a verdadeira líder, a Kavala Harris. Esse aqui. Esse aqui. O que dizer deste? Não pode dizer, né? Não pode dizer o nome dele. Porque o outro líder, o tal do Jeff Bezos, não permite dizer o nome dele. Não é? Mas esse daí foi um líder do mal, eu acredito, podemos dizer assim, né? Um líder do mal. Tem que dar todos os tipos de exemplo aqui. Não é só o líder do bem que a gente pode dizer aqui. Né? E é o inaudível, por quê? Porque os filmes dele não tinham som, esse porra dele. Esse filme chato, né? Que filme chato. Esse daí é um líder que tinha uma empresa de ventiladores na Alemanha. Né? Ele tinha uma empresa de energia eólica. E ele instalava aqueles cataventos gigantes lá, né? Tanto que o logotipo da empresa dele era um catavento. O homem era obcecado por catavento, né? Um ventiladorzinho. Este líder... O que, que eu posso dizer sem ser banido desse líder aqui? Só sei que... Só sei. Não sei. Bom, aí vocês pesquisam, tá? Alexandre the Great. É sobre isso, ó. Bruno falou. É muito sobre isso, não é não? É sobre isso demais. Vai cair por quê, meu querido Diogo Rafa? Como é que vai cair a live se é o Charlie Chaplin ali? O nosso... Deus da comédia, hein? Ele trabalhou na NASA, muito bem dito, meu aluno. Trabalhou na NASA, né? Olha só, Alexander the Great. Olha ali, muito retratado, muito bem retratado nessa pintura. O cavalo Aguinaldo ali.
Deixa eu falar com ele, ele tá na nossa aula. Deixa eu falar. Da Síria, do Líbano. Cavalo Aguinaldo. Tá ligado? Que... É, professor. Cavalo. Qual foi esse menor aí? Alô, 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 alô. Ô, cavalo. Você tá se vendo ali no, na foto do Alexandre? Sim, ele tava me dando uma cafungada ali no pescoço. Era grande mesmo? Não foi esse cara. Não foi olha, esse menor senti que ele. 10 qual centímetros. Qual altura dele, pra mim, meu, mano? Eu acho que é grande, né? Ah, você acha que é grande? Os caras não param de eu falar. Acho que é, os caras não param. Ô, aluno Alisson! Puta que pariu! Porra! Eu vou chamar a direção aqui. Toma no cu! Vamos prosseguir. Alexandre o Grande. Eu não sei o que falar, porque eu não sei o que esse porra fez. Vão pesquisar, porra. Vocês querem conhecimento na mão? Vocês também querem tudo na mão? Querem que o professor explique tudo? Vão pesquisar. Porra. Não sei, não, o que, que ele fez, não. Não sei. Alexandre o Médio. Esse Alexandre eu sei. Ele trabalhou com Chico Xavier, portanto é Alexandre o Médium. Vocês estão aprendendo? Eu espero. Essa é uma pausa pra vocês anotarem, tá? Qual era o tamanho do médio? 14 centímetros. Depois do Alexandre o Grande e o Alexandre o Médio. Xandinho! Essa é a frase marcante do Xandinho. Anotem. Burugudu, bugu, bugu, digidigidigidai. Anotem. A frase do pensador moderno Xandinho. Xand Airplane. Um inventor do avião. É um grande líder, né? Líder da companhia de aviações, Xandinho. Não tem irmãos. Irmãos o quê? Wright. Não tem irmãos Wright. Nem Alberto Santos Dumont. Quem inventou o avião foi Xandinho. Burugudugudugudu. O aluno Rian tá pedindo pra repetir. Burugudugudugudu. A sigdigdigdai. Anote. Tem 4 digdigi e 1 dai. Aí tem outra frase que ele fala que é assim, Solanja. Anota aí, Solanja. E tem outra que ele fala, Bora Riquelme. Tem um tom assim, uma entonação assim, ó. Bora Riquelme. Tá? Anotem. Era assim que ele dizia quando ele liderava suas tropas. O Riquelme era o maior soldado que tinha, né? Aí às vezes ele falava, pra incentivar o soldado, ele falava, Bora Riquelme. Grande líder. Olha lá, os alunos estão repetindo. Muito bem, alunos. Muito bem. Solanja, Solanja. Um abraço, Solanja. Mahatma Gandhi. Esse, sem dúvidas, foi um líder, né? O que podemos dizer de Mahatma Gandhi é que ele foi um líder, né? Agora, aplicando os conceitos que eu expliquei no início, Mahatma Gandhi... Ó, voltando aqui aos conceitos. Ele, o Mahatma Gandhi é o seguinte. Ele se enquadra aqui no... Qual é? Qual é que eu nem lembro mais? Ah, aqui não é. Trouxas, fale qualquer merda, não. Vencer resistência, com certeza, né? É um homem muito resistente. Ele ficou 150 dias sem comer, por isso que ele tá com aquele shape. Venceu todas as provas de resistência do mundo. Mahatma Gandhi, ele é assim, ó. Ele é o líder que não tem outro melhor, então vai esse mesmo. Porque é o seguinte, o povo da Índia estava morrendo de fome. Deixa eu voltar lá pra vocês verem o shape inacreditável de Mahatma Gandhi. Ó, pulou um ali, depois eu volto. O shape inacreditável de Mahatma Gandhi, porque a população da Índia estava morrendo de fome. Eles não tinham o que fazer, né? Aí de repente apareceu um velho anoréxico e falou, gente, a gente precisa comer. E aí todo mundo, vamos comer, vamos seguir esse cara aí. Não tem outro mesmo? Então vamos seguir ele, porque ele vai fazer a gente comer. Não é? Aí,
Ele pegou uma carne crua, não tinha como cozinhar, nem fritar, nem ferver. E aí ele soltou um yoga fire e cozinhou todas as carnes para a população comer. O maior líder que tem na Índia é Mahatma Gandhi. Agora voltando aqui, que pulou um slide e eu nem vi. Ó, faltou Joseph Stalinho. Stalinho! É um líder soviético, né? Que, graças ao seu território muito frio, né? Derrotou os soldados desse aqui. Joseph Stalin. Que contava com os soldados Marquito, Bola, Caroço, Azeitona, Rodela, Xaropinho, Tunico, os membros da União Soviética, anotem, os membros da União Soviética, Sombra, foi um líder muito importante, né? Eu não sei se eu posso ler isso daí, Weibo Odezu, não sei. Mas os alunos estão lendo e foi muito boa. Muito parabéns, parabéns. Cavalo, o aluno Cavalo está dizendo que ele é conhecido por combater o câncer de mama. Sim, ele ensinou a apertar a teta para ver se tem caroço, né? Prosseguindo aqui. Depois de Mahatma Gandhi. Esse aqui. Este é o dever de casa para vocês. Qual o nome desse líder? Alguém sabe que líder é este? Eu vou aguardar a resposta da população aqui. Enquanto isso, eu vou consultar os meus alunos. Porra! E aí, alunos? Parque bolada lá, né? Seus... Oi, professor! Meu Deus! Não, agora silêncio total, agora eu vou pedir. Porque eu quero falar... Sim. Eu quero falar com o meu aluno José. Tudo bem? Olha... Tô quase infartando. Estando aqui. Bom dia, professor. Bom dia, Vanderlei. Bom dia. Você tá aprendendo? Tudo bem com o senhor? Você tá aprendendo? Sim, eu tava muito aprendendo que o Joseph Stalin é o rato, né? É Stalinho, José. É Stalinho. O traque. Ele só soltava traque. Tá? Eu entendi. Entendeu? O cacetete, tá, né? Isso, exatamente. É. Muito bom, muito obrigado. Muito bom, professor. Professor, eu pois tenho não. uma dúvida. Pergunte. É, eu quero me tornar um líder. E pra isso, eu tenho que matar o meu chefe da minha... Puta que pariu, viu? Vai ficar com essa dúvida aí pro resto da sua vida, tá? Pode deixar de ser baderneiro. Esse aluno Roalisson dá muito trabalho. Puta que pariu. Olha lá, os alunos todos já acertaram quem é esse líder. É lógico que é ele. Martin Burger King. Este líder, certo dia ele estava com muita fome, né? Aí ele falou assim, eu tenho um sonho de fundar uma lanchonete. E assim fundou o Burger King. Estamos fazendo propaganda aqui na nossa aula, não vamos receber nada nessa porra, né? Que tristeza. Mas o que fica é o seguinte, sigam os seus sonhos. Ele teve um sonho e fundou. Ele juntou o quê? O samba com o hambúrguer. Cavalo tá aprendendo muito. Foi ele demais, Cavalo. O que a sociedade não revela para os habitantes do mundo, a gente tá revelando aqui agora, entendeu? Nelson Mandela. Nelson Mandela, tem até uma pausa dramática aqui pra falar sobre o Nelson Mandela, né? Nelson Mandela. Eu não sei o que falar sobre o Nelson Mandela, porque eu só sei que ele foi preso e ele era da África do Sul. Tá? O resto vocês vão atrás do conhecimento. Beleza? Eu não tenho tempo pra estar aqui, pra estar dando tudo na mãozinha de vocês, tá? Vão atrás do conhecimento. Eu sei que ele foi líder de um sexteto. Ele foi líder de um sexteto. Ele foi Deus, exatamente. Foi Deus.
Ó, o aluno Oni The Gamer falou, foi ele que a apartheid, a briga, foi. Toda vez que tinha briga lá no programa do Joseph Stalinho, quando tinha briga lá, ele ia apartheid a briga. Muito bem, meu aluno. Vocês estão aprendendo demais, não estão? Kim Jong-un. O que dizer deste homem, né? O que dizer? Ah, só vamos dizer coisas boas aqui, né? Porque eu não quero morrer. Vocês querem? Eu não quero. Tem que dizer coisa boa. Não pode dizer que o colesterol dele tá 98%. Não pode dizer que o fígado dele já se regenerou tanto que já tem dois, um de cada lado. Não dá pra dizer que o rim dele tem uma pedra tão grande que já tá pavimentado de paralelepípedo. Hoje ele mijou 1 quilo de brita. Não é? Muito bem, meu aluno Jonas. É o Jimin do BTS. Só sei que esse líder é exemplar. Por quê? Porque ele chegou ao poder com 100% dos votos. Quando o líder é carismático, ele tem 100% de adoração, não é? Ninguém tem isso. Ninguém. Esse é aquele cara que canta Gangnam Style? Esse mesmo. Além de tudo, o cara é talentoso pra música, né? Já morreu 3 vezes? Sim. O verdadeiro líder é aquele que não abandona os seus súditos. Ele morreu, mas voltou. Só pra comandar o país, né? Esse líder é tão exemplar. Ele é tão exemplar que ele come toda a comida do país dele lá, a Coreia do Norte. Ele come toda a comida que tem lá só para a população ficar magra e não engordar, né? Porque a obesidade, vocês sabem que a obesidade é perigosa, né? Para que todos os habitantes da Coreia do Norte não fiquem obesas, ele falou o seguinte: tomei uma decisão, vou comer toda a comida que tiver nesse país. Por isso que todo mundo lá é magro. Você já viu algum coreano do norte gordo? Vocês já viram? Eu não vi. O aluno Heavy falou, tentei, mas não consigo ficar naquela calma. É uma tortura, né? Eu também não aguento. Tudo culpa do aluno Roalisson, né? Eu já expulsei ele 3 vezes, mas ele volta. Eu vou dar um jeito agora. Os caras tão nem aí. Caralho, aluno Roalisson, toda vez que eu entro aqui você tá falando, meu querido. O que é isso? Você sofre de... Eu sou muito ativo, eu sou líder. Eu tô vendo, você é ativo. Eu tô aprendendo muito, Dal. A gente tá discutindo sobre esse menor aí, não é ele? Menor? Que quer tomar uma tal de Taiwan. Como é que você chama... Peraí, como é que você chama o líder supremo de menor? Como é que você menospreza ele? Não, não tem isso. Ele é largo pelos lados. Olha aí, o que é isso? Gordo, o que é isso aí? O ET Bilu? O ET Bilu veio? Tchau, Roalisson. Roalisson, eu vou te silenciar. Obrigado. Obrigado pelo José. Quer falar aí, ó. Fala, José. Caralho, é o primeiro menor. Não, hoje tá impossível. Porra, é possível isso aqui. Puta que pariu. Meu Deus do céu. Aí, tô até morrendo, viu? Olha. Ô, professor, dá tempo de registrar a presença aí? Não, você tá querendo sair mais cedo? É? A chamada é no final. O aluno Ronald. Olha, o ET Bilu veio. O ET Bilu veio buscar conhecimento, né? Eu sabia. Oi, diga. Posso pedir uma música aí? Não. População pede aqui no chat, ó. Muta. População pedindo pra mutar, eu muto na hora. Aluno não tem vez aqui, não. Bill Gates. Também conhecido como Conta Portões. O grandíssimo Conta Portões. Que criou produtos como... como a X-Caixa, né? Ele fundou a Caixa. A Caixa Econômica Federal faz parte. Por isso que o nome dele é Conta, né? Ele abriu a conta na Caixa. O que mais que ele fundou? Ele fundou várias coisas, né? Fundou a Microleve. Inventou a janela. Muito bem, gente. Inventou a janela. Que homem inventador, né? Ele fundou a empresa Microlins também, de informática.
Não foi ele que fundou a Xiaomi, não, meu querido. Aí não, você está confundindo. Não, não foi ele. Foi a China, tá? Conta Portões é um líder que se encaixa naquele conceito que eu mostrei lá no início do líder rico e que inventou alguma merda, né? Ele inventou as merdas dele e aí tá aí no poder, tendo vários seguidores como o Xbox Mil... Posso falar isso? Veio na minha cabeça assim, travou assim na minha cabeça, tipo, um aviso, não fale isso. Eu posso falar? O Xbox... com vários graus, né? Celsius. Não pode. Obrigado, Borias. Obrigado. Mas quase falei. Bom, esse é o Conta Portões, né? Oh, o Bruno falou, pode falar, mas depende do contexto. É, vocês já sabem, né? Vocês já sabem que é vários graus Celsius. Jeff Bezos, esse que a gente já falou mal hoje, ontem e sempre, né? O dono desse site aqui, ele não é mais dono, mas foda-se, é ele que a gente xinga. Jeff Bezos, dono da Amazon, o dono dessa porra, dessa Twitch, que não deixa a gente falar nada. Ele não possui um fio de cabelo. Tá vendo? Vocês ainda confiam em careca? Eu não confio. O dono da Amazônia, sim. Vem colocar aí um limite de 100 dólares pra você poder tirar o dinheiro da Twitch. Pra que isso? Pra o seu dinheiro ficar retido, né? É um arrombado um cara desse ou não é? Esse é um tipo de líder que não é pra seguir, tá? É uma aula aqui pra você não ter ele como exemplo, Jeff Bezos, dono da Amazônia. Não, Anjinho, esse não é o Leandro Cornal, não. Leandro Cornal é o líder da filosofia, é outra área. Esse aqui é o Jeff Bezos, viu? Este tremendo de um arrombado. Nero, esse é um líder da antiguidade, né? Nero foi o primeiro a gravar um DVD pirata na história do mundo. Anotem aí. O Nero gravou um DVD pirataço, foi o primeiro, né? Foi um jogo de PlayStation 2, pelo que foi relatado nos antigos arquivos do Vaticano. Graças a ele, a pirataria está difundida mundo afora, né? Agradeçam todo dia ao Nero por ter queimado o primeiro CD da história do mundo. Era o DVD de qual filme? Não é filme não, Anjinho. Foi o jogo do PlayStation 2. Foi o Black. O Nero gravou o primeiro jogo, Black. Minotauro. Esse é um líder muito antigo, viu? O Minotauro, ele é o líder da Associação Mundial dos Cornos. Desde muito tempo antes de Cristo, já existia a instituição corno no mundo, né? E lógico que o Minotauro foi o líder deles. O Minotauro foi um líder tão representativo para a comunidade dos cornos que ele morava num labirinto. E o labirinto dos cornos? O labirinto, o corno era o último a sair do labirinto, de tão difícil que era. Não, não é o lutador de MMA, o aluno, não é. É o Minotauro da antiguidade, de anos antes de Cristo. Ele que inventou a cornice, né? Aqui nessa segunda imagem, vocês veem o momento em que Minotauro pega, flagra a sua esposa com outro. Olha ela aqui, a esposa. Olha a reação do Minotauro. Graças a ele que a gente é representado hoje em dia, né? Nós todos os cornos deste Brasil. Não é? A gente deve seguir ele hoje em dia. Os ensinamentos dele ficaram aí pra eternidade. Cadê o outro? Que outro, Diogo Rafa? Não tô sabendo, não. Não tô sabendo o que você tá dizendo. O Minotauro Lutador? Foda-se, ele não é líder? Aqui é aula de liderança. Vocês estão anotando tudo? Essa aula tá longa, né? Eu não aguento mais. O outro com a esposa tá embaixo da mesa, meu querido. Você acha que ele ia aparecer assim? Olha lá, o aluno Heavy Metal falou: ninguém mandou aquela safada ir atrás do novelo de lã.
Ô, Heavy, você assistiu o Sítio do Pica-Pau Amarelo, né? Que você tá sabendo da história. Ó, o aluno Malakoi muito bem disse, a namorada dele é o Minatoro. Incrível, meus alunos. Eu te amo, meus alunos. Eu amo cada um, tá? Lógico que não poderia faltar aqui a rainha Elizabeth, a rainha mais longeva da história do mundo, a líder que mais tempo ficou no poder e está até hoje. Mais de 5 mil anos essa mulher está no poder, né? De novo, não, anjinha, é porque ela é uma líder exemplar, né? É a líder que mais ficou tempo no poder. Na outra aula, ela era uma mulher importante na história. Aqui é aula de liderança, entendeu? Ela lidera a empresa de pisos e vasos sanitários Elizabeth, né? Ela que fundou a fábrica de vaso sanitário Elizabeth. Quem aí tem uma privada da marca Elizabeth, né? A gente falou isso na outra aula. Ela que fundou a fábrica de privadas Elizabeth, pra quê? Pra todo mundo sentar no trono dela, né? O Rian falou, por que ninguém fala do marido que é mais que ela? Ué, porque ela é a rainha, ele não é o rei? Ela que é a maior líder que tem na história do mundo. O Elder Godon falou, só não pergunta sobre a Diana. Por quê? Aí ela vai dizer... Diana bateu forte. Vamos lá, vamos lá. Lógico. Ele, o homem, a máquina, a lenda, o mito. Olha lá, o PK Fire previu o futuro, ó. Ele, o homem, o Deus. Esse é meu patrão, Dr. Telasco Avara. O dono do conglomerado das desorganizações Televisão Maresol de televisão. O meu chefe, o meu mestre, o meu Deus. Fico até emocionado quando eu falo dele. Ele é o dono dessa emissora aqui que vos fala. O fundador, dono, CEO, proprietário, fundador na televisão Maresol de televisão. Dr. Telasco Avara é um líder nato. Aos 5 anos de idade, ele trabalhou varrendo estilhaços e cacos de vidro em Hiroshima, Nagasaki. Quando aconteceu um negócio um pouco triste que aconteceu lá, né? Aconteceu uma desalegria lá em Hiroshima, Nagasaki, né? Quando estava tudo destruído, o Dr. Telasco varreu os cacos de vidro em troca de uns trocados, né? Aos 10 anos de idade, ele fundou a sua primeira rádio. A Rádio Televisão Maresol. Ele nasceu na cidade de Caicó. Não é cidade japonesa, não. É aqui no Rio Grande do Norte. E daí em diante, é só história. Graças a ele, nós estamos aqui. Na nossa emissora, ao vivo, ao vivo. Quando sai o documento Metrópole Parte 2? Algum dia, meu querido anjinho. Tá, porque tá rindo, professor? Eu rindo? Aqui é muita seriedade, meu querido. Deixa eu falar com os alunos aqui, né? E aí, seus lixos? Olha que silêncio. Se calaram? Boa noite. Boa noite, aluno. Você tem um áudio meio um pouco porcaria, né? Por que você não compra um microfone, seu arrombado? Arrombou. O quê? Não tô entendendo nada. Não entendi, meu aluno. Ó, o Roales. Quantas horas de aula é hoje, mano? Ainda falta mais 50 horas pra completar a carga horária. 50. Mas essa aula tá. Essa aula tá muito boa, viu? Vou pegar meu diploma logo. Muito obrigado. Daqui a pouco eu vou preparar aqui o meu canudo pra você, tá? Pode pegar no meu canudo. Olha, o Wallace tá mandando 30 mensagens aqui. Ah, mesmo, meu! Wallace, eu vou deixar você falar só um pouquinho, tá? Só um pouquinho, fale. Bom, professor, só queria dizer que... Pronto, foi só um pouquinho mesmo, comprometido. Deixa eu terminar, miserável.
Tá bom, vai, vai, fala, meu querido. Não, não tenho nada pra falar, não, vou ficar até mudar. Você tanto me encheu no saco pra dizer que não tem nada pra falar. Não, era só pra falar enquanto o senhor não tava, era só isso, só pra trocar uma ideia aqui com os brothers. Tá certo, então. Ah, não, vou embora. Tchau. Até daqui a pouco, alunos, volto já. Tem dúvida aí? Eu tenho. Que horas essa porra acaba? Deixa o ET Bilu falar, José. Fala, ET Bilu. Fala, ET Bilu. Vai falar de Edinaldo Pereira? Ele era grande líder. Ou não é? Imenso líder. Fatos, né? Você vê na barriga dele, né? Como ele é um líder enorme. Uma pergunta merda, boa resposta. Não tenho nem resposta pra isso. Obrigado, ET Bilu. Vai embora. Busque sempre conhecimento, tá? Vamos prosseguir aqui, que ainda falta só 35 slides pra gente terminar a nossa aula, tá? Lógico. A gente não poderia deixar de falar dele. O líder, o verdadeiro líder supremo. Jesus. A minha vida é do mestre. Meu coração é do meu mestre. O meu caminho é do mestre. Minha esperança é do mestre. Oh Lord. Quem segue Jesus aí, levanta a mão. Passa o Instagram dele, porque eu não tô seguindo. Um abraço, Jesus, eu te amo. E vai tomar no cu, diabo. Esse é o maior líder que tem. Maior do que a Rainha Elizabeth. Maior do que o Dr. Telasco, não sei. Aí tem um pouco de dúvidas, né? Mas Jesus é um exemplo de líder. Um líder muito líder, né? Enorme líder. Parabéns, Jesus. Parabéns por ser você. O Jesus que inventou o SUS. E também inventou o G. Um abraço, Jesus, um abraço. Conclusão, finalmente. Eu não tava mais aguentando. Bom, nesta teleaula, ensinando. Primeiramente, a gente mostrou o conceito de liderança, né? Se liga aí que é hora da revisão. A gente mostrou o conceito de liderança. Mostramos como se tornar um líder, né? Depois de saber o que é um líder, você aprende como se tornar. Depois você aprende quais são os tipos de líder, que é a teoria, e na prática nós mostramos os exemplos de líder com base naqueles tipos lá que nós mostramos, né? Todos eles se encaixaram lá naqueles tipos. E agora a conclusão que nós tiramos com tudo isso é o seguinte: para ser um líder, você tem que liderar. Caso contrário, você não é um líder, você é apenas uma pessoa comum. Essa é a lição que nós tiramos após tudo isso. Após mais de uma hora de tempo perdido aqui. Vocês têm que saber que o líder é isso, né? É sobre isso ou não é? Quem escreveu isso daí foi o Mário Sérgio Cortella, lógico. Um líder nato também no campo da filosofia, né? Se vocês querem se tornar um líder, por favor, liderem. Esse é o conselho que eu dou. Eu, como um experiente que sou na área de liderança, estou liderando agora 95 arrombados, não é? É sobre isso demais. Eu espero que após essa aula vocês liderem muitas coisas, tá bom? Espero que vocês apliquem tudo o que aprenderam aqui. E assim a gente encerra a nossa teleaula sobre tudo sobre liderança. Deixa eu consultar, deixa eu ver se tem alguma dúvida. Terminamos a nossa aula. Alguma dúvida? Eu tenho, professor, eu tenho. Pois não, meu aluno. Não era Jesus que andava com 12 apostilas? Exatamente. É por isso que ele é um líder, tá vendo? Ele aprendeu logo cedo sobre empreendedorismo, fundou uma fábrica de vinhos, fundou uma peixaria. Ele pregava amor demais. Ele é pedreiro também, né? Tá pegando um pouco. É, cara, olha. Marceneiro. Era um multi. Ele tinha muitas profissões, né? Um multitasking. Nossa, por isso que era líder mesmo, hein? Carpinteiro. Esse menor é foda, é dos meus.
É isso aí. E eu espero também que vocês tenham 12 apostilas aí pra estudar o nosso conceito de liderança. Assim como Jesus, né? Sigam ele. Arroba Amém. Jesus. Sigam. Mais alguma de volta, será? Mais alguma dúvida aí? Ele disse que vai voltar algum dia, aí segue todo mundo de volta, tá? Nossa. É. Alguma dúvida? Qual mais alguma dúvida? A merenda vai ser uma banana, mas você vai comer por baixo, tá? Fala, José. Ô, professor. Oi. Eu queria saber se tem algum hospital sem UTI aí pra eu tentar me assassinar. Não. Não, tem uma UTI aqui, tá? E você vai ser entubado daqui a pouco, tá? Vou enfiar o tubo no teu rabo pra ver se você respira bem direitinho. Mas vai ser pela boca ou... Não, pelo rabo. O seu rabo é na boca? Ah, cara, né? Vai de baixo pra cima. Mares. Oi, quem foi que falou aí? Eu queria saber se é verdade o boato que ele consegue bater punheta de mão aberta. Ah, velho. Ele usa hack, mano. Nossa, velho. Ele usa hack, mano. Um abraço a todos os alunos, tá? Mais precisamente, um abraço para o cavalo, esse tremendo de um cavalo. Você tá comendo esse cavalo, tá? O cavalo é muito legal, ele é muito legal. Ele é puri. Deixa eu fazer a chamada. O que é? Considerado um líder. Quem? Eu achei suspeito. Quem? Quem é isso aí? Quem perguntou? Aí não fala. É, não fala. Tá aí não fala. Desgraça. É, chamada. Borias. Presidente. Borias? Silêncio, José. Tô fazendo a chamada, José. Porra. Desculpa. Cavalo. Clóvis. Clóvis respondeu em Libras. Ele é mudo. Faltou. Diogo Rafa. Presidente, por favor. Roalisson. Presente, senhor. Impressionante, cada semana chega aluno novo, né? É só um presente, senhor! Olha José. Nem percebi que você tava presente, Roalisson. Nem percebi, sabia? José! Porra! Tô aqui, vambora. Vambora pra onde? Sei lá, pra cá do caralho. PK Fire. Presente. Ah, não, é o Bilu. Legal. É o Tebilu. É o ligeirinho, você, mané. Você é latino ou é Tebilu? É a Chola. De qual região? É boliviano. Colômbia? Tá tocando. Sim. Ele fica tocando flauta lá no centro. Opa, é o El Pichulo. Puta que pariu, velho. Ô, oh, meu querido Etebilu chileno, eu nem mostrei o líder do seu país, né? O Evo Morales. Ele é da Bolívia, mas pra mim é tudo igual ali naquela região. São todos. Tudo igual, né? É tudo igual, José. Você não aprendeu isso, não? Puta que pariu. Pô, oh. José, ele tem um senso assim, né? De humor. Bom, terminamos a nossa aula, viu, meus alunos arrombados. Eu espero que vocês aqui no nosso estúdio tenham aprendido, tá? E pau no cu de todos vocês. Um abraço. Obrigado. Igualmente, professor. Tchau, até a próxima. Até. Tchau, José. Até nunca mais, José. Até daqui a pouco. Quatro da chegou no meio da aula. Tchau. Bom, meus alunos aqui do chat, eu também espero que vocês tenham aprendido muito, tá? Ó, o aluno Oni muito bem disse que tudo é uma grande Bolívia. Exatamente. Tudo em volta do Brasil é Bolívia. Tudo. Eu espero que vocês tenham aprendido muito. Tá? Em breve mais teleaulas sobre essa área. Que hoje foi a aula básica sobre liderança, tá? Depois vocês vão aprender a pirâmide financeira, esquema de pirâmide. Depois aula aplicada de agiotagem, tá? Até vocês concluírem o curso de estelionato aplicado. Próxima aula de quê? Acabei de falar, aluno. Tá bom? Até a próxima. E... muito obrigado. Eu tô com vontade de espirrar, mas não sai. Ai, muito obrigado, alunos. Obrigado. Até a próxima. Deixa eu colocar a abertura. Telecu. Um programa de educação do sistema Fuderne e da Fundação Telasco Avará.